DRS enabled. Let's pick our pace up, let's go. Copy. Happy to start pushing. Okay. À medida que a corrida avança, lembre-se de ficar de olho na estratégia planejada que você definiu antes da corrida. A visualização da estratégia permite verificar sua estratégia, ajustá-la ou até mudá-la completamente. A visualização de dados também é uma área importante para acompanhar durante a corrida. Ela permite mergulhar nos dados da corrida, incluindo os tempos de volta dos pilotos de todas as equipes. Durante a corrida, você pode usar a visualização de estratégia para verificar a estratégia de cada piloto e ajustá-la, se necessário. Você também pode dar uma olhada nos gráficos de estratégia para ver se o desgaste dos pneus está de acordo com as expectativas da equipe. Você também pode usar as guias de carro e pista para ver mais detalhes sobre eles. A guia do carro mostra a condição atual e prevista dos componentes e cargas de combustível, enquanto a guia da pista tem mais informações sobre o clima e a aderência da pista.